praia. TV Souri, sua TV na web. facebook.com.br/TV Souri Calcaia. TV Souri, sua TV na web. facebook.com.br/TV Souri Calcaia. TV Souri, sua TV na web. facebook.com.br/TV Souri Calcaia. Olá, muito boa noite. Estamos começando mais um Conexão Direta aqui pela TV Souri, a sua TV na web, sempre às quintas-feiras, às 19 horas. Hoje, 19 horas 5 minutos. Você que está assistindo aí, compartilha o nosso programa e leva a informação para mais usuários aí nas redes sociais. Tá trovejando hoje aí? Tá chovendo? Olha, minha gente, hoje no programa nós teremos a presença do presidente da MT de Calcaia, o Coronel Carlos Augusto Cavalcante, que já está aqui nos nossos estúdios. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele. No Conexão dos Bairros, nós vamos falar da questão dos professores, né? Vamos falar da média salarial dos professores nos últimos 2 anos. E agora, chegou agora, aqui nos nossos estúdios, na nossa redação, é a notícia de que foi decretada a ilegalidade da greve dos professores de Calcaia. Portanto, decretada a ilegalidade da greve dos professores de Calcaia, a gente vai falar mais sobre isso daqui a pouquinho. Saiba também quais são as primeiras obras do CAF que serão realizadas aqui em Calcaia. Eu estou falando de drenagem e pavimentação
aqui nas ruas de Caucaia. Se você quer saber se a sua rua vai ser contemplada, fica ligadinho aí que já já a gente fala sobre isso. Também a Prefeitura de Caucaia hoje mandou um projeto de lei para a Câmara Municipal de Caucaia, que foi votado e aprovado pelos vereadores, que trata da equiparação do salário dos agentes de saúde de endemias ao piso nacional. O reajuste foi de 23%. Vamos ter também a lista de empregos e as dicas de saúde do Dr. Moacir Rosa. Ele vai falar hoje sobre a tapioca. O que é melhor, a tapioca ou o pão? Você que tem diabetes ou que quer cuidar da sua saúde, aí fica ligadinho nas dicas de saúde do Dr. Moacir Rosa. 28 de março, o programa Conexão Direta está no ar. TV Souri, sua TV na web. facebook.com.br/TV Souri Caucaia. Olha, minha gente, já estamos de volta com o nosso Conexão Direta. Já aqui com o nosso convidado de hoje, Coronel Cavalcante, presidente da MT de Caucaia. Coronel, boa noite. Prazer tê-lo aqui no nosso programa. Boa noite, Luciano. Boa noite ao pessoal que está assistindo aí pela internet. Boa noite a todos aqui do estúdio. Nós vamos bater um papo aqui sobre a questão do trânsito em Caucaia e da mobilidade urbana. São ações que deverão acontecer nos próximos dias e o Coronel Cavalcante traz aqui pra gente novidades sobre isso. Já tem gente ligadinho aqui com a gente, o Rafael Bruno. Valeu, Rafael, obrigado pela audiência. O José Hamilton também ligadinho. Valeu, boa noite, Hamilton. Um abraço para você. Meu amigo Rivaldo Viana. Um abraço para você, Rivaldo. Francisco Ribeiro. Francisco Ribeiro também ligadinho com a gente. Valeu, Francisco. Ribeiro, um abraço para você. Rivaldo Viana diz assim: Luciano, essa BR-222, no trecho próximo ao Açaí, é muito buraco ali. É órgão federal que cuida. O local está muito ruim. As crateras, devido às chuvas, estão aumentando. Boa noite, amigo. Valeu, boa noite, Rivaldo. É verdade, esse período de chuva agora, realmente é um problema muito sério que acontece nas vias urbanas, né? Por conta do acúmulo de água, e aí asfalto não se dá com água. Quando acumula água e não escoa, com a movimentação dos veículos, a tendência é surgir buraco realmente. E fazer manutenção nessas vias no período de chuva também é muito difícil. Então, realmente é um problema que acontece no Brasil todo, não é só aqui em Caucaia. Interior do estado, Fortaleza, você pode andar em Fortaleza, você encontra também muito problema com buracos. Também, principalmente agora nesse período de inverno, até porque nós estamos tendo agora um período de chuva mais intenso dos últimos anos. Então, realmente, a tendência é o surgimento de mais buracos nas vias urbanas aqui do nosso município, Fortaleza, e outros municípios aqui do estado do Ceará. Eu queria começar com a primeira matéria, já a gente vai conversar aqui com o Coronel Cavalcante. Eu queria tratar de uma matéria muito importante, que é a questão dos professores. A greve dos professores. De Silva, a matéria 1.2, ela saiu de pauta, certo? Então nós vamos pular aí para a matéria 2.3. Que trata da questão dos professores. Foi decretado, chegou aqui na nossa redação há poucos instantes,
a notícia de que foi decretada a ilegalidade da greve dos professores de Calcaia. A gente vai comentar um pouco sobre isso. Mas antes, tem uma matéria que a gente vai rodar. Na tela desse, Silva, por favor. A Prefeitura de Calcaia tem investido na valorização de todo o funcionalismo público municipal, em especial de professores, desde o início da atual administração. Em 2 anos, os educadores tiveram os salários reajustados ao todo em 14,64%. O aumento foi de 7,64% em 2017 e 7% em 2018 em relação aos anos anteriores, respectivamente. Essas medidas fazem com que a média salarial da categoria esteja há 3 anos acima do piso nacional do magistério e seja a melhor do Ceará. Calcaia supera, inclusive, Fortaleza, cujo produto interno bruto, o PIB, é o maior do estado. Em 2017, o vencimento base de um professor iniciante em Calcaia era de R$ 2.391. Nacionalmente, esse valor era de R$ 2.298. Ou seja, os educadores calcaienses ganhavam 4,04% acima do piso. Já no ano seguinte, com reajuste de 7%, o vencimento base inicial em Calcaia passou para R$ 2.559, enquanto o nacional era de R$ 2.455, uma diferença de 4,23% em benefício dos trabalhadores locais. Além disso, houve neste ano de 2019 concessão de 55,55% de reajuste no auxílio alimentação e de 8% no auxílio transporte. Melhorias deste tipo não eram implementadas há 3 anos. No caso do auxílio alimentação, o acréscimo foi de R$ 136 no valor do benefício. Antes era de R$ 9,00 e agora passou para R$ 14,40. Servidores ligados à Secretaria de Educação receberam enquadramento de apoio efetivo, com 106 profissionais beneficiados. Outros 26 servidores receberam aumento implantado em folha referente a titulações e 178 receberam progressões verticais, com esse último benefício representando um impacto na folha de quase R$ 1 milhão. A Prefeitura também empossou 472 professores nos 18 primeiros meses de gestão, além de 125 novos servidores das áreas da saúde, desenvolvimento social e planejamento urbano e ambiental. Olha, minha gente, estamos de volta com mais conexão direta. Deixa eu só ligar aqui o microfone. Olha, nós vimos aí a matéria que trata do histórico do que vem acontecendo com o salário dos professores nos últimos 2 anos aqui no município de Calcaia. É importante frisar também que a prefeitura impulsou 472 novos professores nos 18 primeiros meses da gestão. Ou seja, quase 500 novos profissionais vieram se agregar à folha de pagamento do município. Tendo em vista que nós temos hoje uma crise econômica e financeira muito grande no nosso país, e o limite prudencial subiu muito por conta do recuo da arrecadação. E mesmo assim, a Prefeitura de Calcaia empossou quase 500 professores. E aí hoje, a dificuldade do prefeito Naumi conceder o índice que está sendo pedido aí pelos professores, se eu não me engano, é 4,57, se eu não me engano, 4,57, que foi o índice definido pelo Ministério da Educação. Porém, hoje, como nós vimos aí na matéria, o piso, o salário do professor, o salário inicial do professor, hoje, em Calcaia, está acima do piso nacional, mesmo com o reajuste. Vocês têm uma ideia, o piso hoje nacional é R$ 2.557. E o de Calcaia, se eu não me engano, é R$ 2.559. Quer dizer, mesmo sem a prefeitura conceder o reajuste,
os professores de Caucaia estão equiparados ao piso nacional. Se não fosse, tenho certeza que sim. A dificuldade financeira que a Prefeitura de Caucaia passa no momento, tenho certeza que o prefeito Naumi Amorim concederia um índice ou esse índice aí solicitado aos professores. É tanto que a Prefeitura solicitou ao sindicato uma reunião com disponibilidade de abrir as contas da educação para mostrar a realidade financeira hoje da pasta. Porém, o sindicato se antecipou e deflagrou a greve. Não quis nem abrir negociação, não quis nem olhar as contas hoje da Secretaria de Educação. E aí está aqui no decreto de ilegalidade da greve que nós vamos mostrar agora. E Silva, tem aí o decreto? Vamos mostrar o decreto. Decreto de ilegalidade. Decreto, acho que está no teu, acho que está no teu WhatsApp. Então, o que é que acontece? Vamos rodar aí a nota oficial da Prefeitura divulgada na semana passada. A nota oficial. Vamos rodar logo a nota oficial, depois a gente mostra o decreto. Nós temos aí a nota oficial da Prefeitura que foi divulgada na semana passada. A gente vai reapresentar aqui para que o nosso público tenha realmente ciência do que está acontecendo. Na tela desse. Essa nota que foi divulgada, nota oficial da Prefeitura, que foi divulgada na semana passada. Mas bota o decreto. Vamos ver o decreto, o que diz a desembargadora Rosilene Facundo, que foi quem decretou a ilegalidade da greve. Olha, minha gente, o que eu acho é o seguinte. Vamos ler o que é que o decreto diz. Né? O Tribunal de Justiça do Ceará decretou nesta quinta-feira, dia 28 de março, por decisão da desembargadora Rosilene Facundo, a ilegalidade da greve dos professores da rede pública municipal de Caucaia. Com a decisão da magistrada, os profissionais devem retornar às atividades imediatamente, sob pena de multa diária de R$5.000 em caso de descumprimento. A decisão entrará em vigor tão logo o Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, o Sindicep, seja notificado, conforme a decisão da magistrada. As atas das reuniões de negociação entre a Prefeitura e o Sindicep mostram que as tratativas não estavam encerradas, quando aí assim o sindicato resolveu paralisar as atividades nas escolas. Abre aspas, a educação, ainda que não figure no rol exemplificativo de serviços essenciais previsto na legislação de regência, reveste-se de alta relevância para toda a coletividade, não sendo lícito admitir que o direito de greve, aparentemente exercido de maneira ilegal neste caso, causa irreparáveis prejuízos ao calendário escolar e à formação de milhares de crianças. São 57 mil alunos em Caucaia. Jovens e adultos do município, destacou a desembargadora Rosilene Facundo. Olha, então está aí explicado, né, por que a desembargadora resolveu decretar a ilegalidade da greve. Está mais do que correta. Outra coisa também que foi votada na Câmara de Caucaia foi a disponibilidade de professores para o sindicato. Antigamente, se eu não me engano, eram 16. A prefeitura mandou um projeto onde foi votado, onde estaria disponibilizando um servidor para cada 1.000. Se eu não me engano, ficaram 6 servidores agora à disposição do sindicato. Ou seja, 10 professores que estavam à disposição do sindicato retornarão às salas de aula. Eu acho que professor tem que estar na sala de aula. Nós temos aí, mesmo com esses 500 professores que foram convocados pela prefeitura, realmente ainda não é suficiente para suprir a necessidade de 57 mil alunos. Então, mais 10 professores retornarão à sala de aula. E eu vou dizer uma coisa para vocês, isso é a opinião do Luciano Serra. O sindicato, ele com toda a sua mesa diretora e mais 6 professores que estão à disposição, eu acredito que seja suficiente.
Porque se é um para cada mil, os mil professores vão estar na sala de aula, não vão estar todo dia no sindicato, não. Então, essa questão da disponibilidade dos professores para o sindicato, eu acho que agiu corretamente o prefeito Naomi Amorim. Eu acho que esses professores, 10 professores que estavam ali no sindicato a mais, por conta do projeto que foi votado agora, vão prestar um serviço muito melhor ao município de Caucaia estando na sala de aula. Isso eu não tenho nem dúvida. Isso é uma opinião do Luciano Serra. Se o sindicato quiser contestar, nós estamos aqui à disposição. Então, está aí a informação de que a greve dos professores foi decretada ilegal. Olha, minha gente, são 19 horas 23 minutos. Vamos conversar agora com o presidente da Autarquia Municipal de Trans, Coronel Cavalcante, que já há algum tempo, não era, Coronel? Nós já tínhamos aqui feito o convite, nunca tinha dado certo, a agenda nunca permitia, mas agora com muitas novidades agora para Caucaia, né? E aí o Coronel nos dá o prazer da sua presença aqui nos nossos estúdios. Deixa eu só mandar um abraço aqui para Vânia Santiago, um beijo para você, Vânia, um abraço para o Luizinho, Edmilson Júnior, veterano, valeu! Grande abraço ao meu grande amigo Coronel Cavalcante, o veterano. Obrigado aí, veterano. Grande abraço também para você. Valeu, veterano. Obrigado pela audiência. O Charles Oliveira. Boa noite, Luciano. Meu amigo, aqui no Icaraí terá alguma obra de pavimentação das ruas? Pois estamos precisando. São ruas de pedra e o asfalto seria uma boa para todos nós. Olha, de acordo com o Fábio Mota, que é quem está à frente de todo esse trabalho do CAF, diz que todos os bairros de Caucaia vão ter obra. E com certeza o Icaraí também será contemplado. Alexandre Barbosa, Caucaia está abandonada. Olha, Alexandre, isso aí depende do ponto de vista de cada um. Existe aquela história do copo com água. O copo com água pela metade. Alguns têm um ponto de vista que o copo está quase seco e outros que está quase seco. Depende muito do ponto de vista de cada um, né? Então, um copo com água pela metade, alguns acham que está quase cheio e outros acham que está quase vazio. Então, aí está dada a resposta. Para o meu amigo, muito obrigado pela audiência. Marta Loyola, um abraço para você, Martinha. Caucaia está triste, viu? Então, vamos alegrar essa Caucaia, Martinha, hein? Marcílio Santiago, bastava Luciano ele tirar os carros comissionados, que são 3 folhas de pagamento só no gabinete dele. Um aqui chegar a quase R$1 milhão, carro comissionado. Marcílio, você participou da gestão do prefeito Washington, você sabe que isso existiu na gestão do prefeito Washington, existiu na gestão do Domingão, da Inês Arruda, do Zé Gerardo. Os cargos comissionados são necessários para a máquina funcionar. Isso aqui é porque realmente quando você está do lado de cá, você acha que serve. Quando você está do lado de lá, na oposição, você acha que não serve, isso aí é normal. Tá certo? Alexandre Barbosa, um abraço para você. Coronel, boa noite mais uma vez. Boa noite. Me diga aí, o que é que está previsto hoje para o trânsito ali da Grande Jurema? Existe um problema muito sério do trânsito da Grande Jurema, não é da agora, da gestão do prefeito. Isso é um problema muito sério que já vem há muitos anos. Agora, o aumento do número de veículos circulando nas ruas também vem causando realmente a saturação das vias ali naquela área. Eu estou sabendo que a MT, junto com outras secretarias, estão aí com projetos de melhorar a mobilidade ali naquela área. Diga aí o que é que nós temos de novidade ali para Jurema, depois a gente vai tratar do centro de Caucaia. Então, pessoal, primeiro gostaria de agradecer aí o prefeito Naomi Amorim pela confiança, né, de nos deixar à frente lá da pasta, da Autarquia Municipal de Trânsito. Também mandar um abraço aí pro nosso amigo Carlinhos, que é um grande parceiro lá nosso. Carlinhos, né, um abraço pro Carlinhos. Tem nos ajudado, tem auxiliado. E a gente destaca, né, o trabalho dos nossos agentes, viu, Luciano? Os agentes que são abnegados, que são pessoas profissionais, né, e que têm feito de um tudo para que a coisa, né, que o trânsito flua um pouco, né? E a gente hoje está trabalhando aí na mobilidade urbana, né, mais ou menos o que seria mobilidade urbana seria pessoas e bens em movimento, né, na região urbana, e por razões sociais, né, por razões econômicas, até por razões efetivas.
Então, essa mobilidade urbana, ela hoje ela tem vários estudos. Hoje nós temos um portal Sinalize, né, que tem vários projetos. E nós estamos responsáveis na pasta lá da MT para tratar um pouco de mobilidade urbana, né? A gente vê que há muito tempo atrás a gente andava o que era? Era a modal. Eles chamam de modal é as matrizes, né, de mobilidade. Por exemplo, a matriz hídrica, né? A gente tinha o tráfego, como você vê aí, era de jangada, de barco, né? Aí demorava muito. Aí depois veio a matriz rodoviária. O investimento foi muito pesado nessa matriz rodoviária, né? Onde a gente vê uma infinidade de carros, né? Nos primeiros estudos a respeito de mobilidade, não se pensou no pedestre, né? E hoje a mobilidade urbana ela está exclusivamente voltada para a situação do pedestre. A gente sabe que a quantidade de carro aumentou bastante, né? A indústria automobilística ela investiu muito pesado, né? E as gestões não se preocuparam talvez muito com a parte pessoal. E com essa ampliação da frota, né? Principalmente para venda, né? Para venda, comércio. Né? Então eles visualizaram muito isso aí. E hoje a mobilidade urbana, né? Ela está tratando o foco maior o cidadão, o pedestre, né? Então hoje a mobilidade urbana ela vê as ciclovias, né? Ela vê a situação de calçadas, ela vê o cidadão transitar em ônibus confortável, porque quer queira, quer não, vamos supor um ônibus de 40 pessoas, com 40 pessoas dentro, se você fizer um comparativo de 40 carros, numa caixa de trânsito nessa aqui de Calcaia, é um negócio diferente, né? A gente vê assim, rapaz, isso é um absurdo, onde 40 pessoas poderiam andar de ônibus, mas aí vem o problema, porque quem anda de ônibus, ou é pobre, ou... Está a opção de não estar com carro. Não está com carro. Enquanto que em outros países, né, a gente vê que os caras andam de metrô, andam de ônibus, né? E também a gestão entrou pesado nesse intuito de conforto, né, e de melhorar o transporte coletivo, né, a coletividade, pensando na coletividade, colocando novamente o pedestre como foco, né? E com isso essas cidades maiores, né, elas têm investido muito, e a maioria é a Europa, né, que ela investe observar, muito. O prefeito anda de metrô, o governador anda de metrô, de trem. Quer dizer, é uma mentalidade que, para nós ainda aqui no Brasil, ela ainda está um pouco distante, mas que, quem sabe, com campanhas, né, com um transporte coletivo de qualidade. Hoje já tem várias exigências a respeito de transportes, entendeu? Então, o foco maior seria da nossa mobilidade urbana tentar colocar esse pedestre, né? Tentar colocar esse pedestre, aliás, esse usuário do transporte rodoviário, que seria os carros, né? A maioria colocar em metrôs, trens e ônibus, né? E os alternativos que aí tem, né, para ver se a gente tira um pouquinho esse carro. E a ideia central seria o quê? Deixar o transporte coletivo prevalecer em cima do transporte individual, né? Você vê que às vezes em condomínio, várias crianças estudam numa escola, né? Mas todo mundo, a gente é individualista, aí é coisa de brasileiro, é, né? Cultural. É cultural. Nosso problema no Brasil é cultural. Quer dizer, se juntasse ali aquela comunidade, que é um bloco, né, os apartamentos, colocasse aquele pessoal todo dentro dividisse, né, um carro, rapaz, cada um leva três, aí a semana é a minha, a gente diminuiria bastante, mas só que a gente não tem essa educação. Não tem essa cultura. Eu vou levar meu menino aqui do meu carro, ele vai confortável, ele vai, né, entendeu? Então, é uma série de problemas que a gente tem, a gente vai tentar, né, tentar melhorar. E eu estive lendo uma matéria agora, recentemente, né, a respeito de mobilidade urbana. Um engenheiro de Nova York, ele projetou viadutos, projetou pontes, projetou. Com 2 anos já estava tudo lotado. Aí ele mesmo entregou e disse: rapaz, eu não sei o que fazer.
né? Aí com os estudos, né, avançados, foram vindo que as ciclofaixas, as ciclovias, né, a melhoria nas calçadas, a acessibilidade para cadeirantes, que a gente quase não vê nas cidades do Brasil, né? A melhoria na sinalização de pessoas com problema visual, né? Então tem muita coisa, muita novidade em cima dessa mobilidade urbana. Aí quando a gente traz essa mobilidade urbana aqui para Caucaia, né? Aí a gente vê o caos. Porque veja bem, se não me falha a memória, a cidade de Curitiba talvez seja a mais antiga de mobilidade urbana, se não me falha a memória, desde 1975. Eles aplicam estudos, né? Aplicam recursos. E investem. Investem na mobilidade urbana. E hoje nós temos uma lei. Nós temos uma lei que obriga, né, os municípios acima de 20 mil habitantes ter um plano de mobilidade urbana, né? Isso aí a gente está em confecção, acho que até em abril agora esse plano sai, porque é a lei que está dizendo, ela deu a data, né? Não sei se vai ser prorrogada. Ela obriga, né, que seja... Toda cidade acima de 20 mil habitantes é obrigatório ter um plano de mobilidade urbana. Então a gente está imbuído, né, dessa tarefa. A gente sabe que essa tarefa é muito complexa, né? A gente sabe que essa tarefa esbarra no setor comercial, na parte educativa, né, do usuário, do motorista, né? Então, voltando aqui para Caucaia, Luciano, você me fez uma pergunta a respeito lá do trânsito da Jurema. Trânsito da Jurema. Realmente, o trânsito da Jurema tem que sofrer algumas intervenções, né, de sinalização. Nós fizemos um ensaio, ali é só um ensaio de sinalização, que precisa melhorar ali naquele pronto, nós temos na giratória. De Silva, bota a matéria aí pro coronel ver. A do trânsito, essa aí do trânsito, pronto. Tá aí exatamente para exemplificar. Eu tenho certeza que é esse trecho aí que o coronel Cavalcante tá falando. Roda aí a matéria, De Silva, por favor. Aí é o seguinte, Rua Nova Granada, lá com Rua Novo Horizonte. Olha só, tá lá proibido, ó, proibido. Ó, tá vendo lá, que é contramão? E os motoristas, mesmo com a sinalização, eles acessam a via na contramão. Então, olha aí, outro motoqueiro, né? Principalmente os motoqueiros. Principalmente motoqueiros, se você for observar. Nós vamos contar aí 8 motoqueiros e 2 veículos. Esse da Hilux, ele parou, viu e desistiu de entrar, até porque nós estávamos filmando. Outro motoqueiro. Então aí, quer dizer, na contramão aí, nós passamos aí em torno de 10 minutos. Mais do que isso. Agora nós fomos para o outro, passa para a próxima desse outro, que aí já é na Dom Almeida Lustosa, que dá acesso exatamente aí. Dá acesso aí a Cruzeiro Velho. Pronto, Rua Cruzeiro Velho. Né? Agora nós flagramos também, Coronel, se você observar, outro desrespeito. Olha aí, colocando lixo no canteiro central. Isso era 4 horas da tarde. 4 horas da tarde. Observe aí, o carro entrou na contramão lá. Mais uma irregularidade. Você vai ver outra irregularidade agora, ó. O motoqueiro vai passar sobre um canteiro. Então, quer dizer, são irregularidades em série, cometido pela própria população. E quando a gente coloca uma viatura... Mais lixo. Aí já... Mais lixo, ó. Mais lixo, né? Entendeu? Jogando. Olha só a quantidade de lixo que já tem nesse local aí. Isso aí nós passamos 10 minutos. Já vem uma senhora lá em cima também com mais lixo. Isso nós exibimos na semana passada e nós não vamos cansar de exibir aqui. Porque é uma falta de respeito. Olha aí. Outra pessoa colocando lixo no canteiro central. Sem contar que aí existe a coleta regular 3 vezes por semana. Absurdo, né? E a população, ó, sujando a via, não tem jeito. Tá bom. Então, vamos pro trânsito. Vamos pro trânsito aqui. Então, a gente retorna lá pra rotatória. Pronto. Ali que é do shopping Jurema, né? A gente fez um ensaio da sinalização. Deu uma pequena melhorada,
Melhorou, porque realmente estava complicadíssimo aquilo ali. E só não melhorou mais ainda porque não respeitam a sinalização. Não, se respeitasse aí, tinha resolvido o problema. Nós mostrando na imagem. Né? Porque a gente sabe que placa, a gente colocar uma placa, a diferença de um semáforo é absurdo. Uma placa de um semáforo é R$40 mil. Aí algumas pessoas dizem, a MT só quer arrecadar. Mas num caso desse aí, tem que botar mesmo a fiscalização e multar, porque isso é falta de respeito, a sinalização tá lá. O cara vê, entra, porque não respeita. Aí o cara, multou. Tem que multar nesse caso. Isso que é a indústria da multa, né? Eu sempre digo, né, que não existe indústria da multa. Existe o infrator de trânsito, né? Que é aquele produto da notificação, porque a gente vê aqui, né, em poucos minutos aí, os absurdos, né? Por cima do canteiro, pegando uma contramão, aonde a gente faz uma sinalização para melhorar, né? E acontece aí. Mas voltando aqui, então, a gente tem um estudo já para uma colocação de um semáforo. Ali na rotatória. Ali no shopping Jurema. Aonde essa a Cruzeiro aí, o que seria velho. Viável? A gente abrir a Cruzeiro para a pessoa não ir lá pelo hospital ou então tentar voltar pela contramão. Ali, abrir o canteiro central ali seria uma boa solução. A ideia é essa, né? A ideia é essa, foi o estudo de viabilidade a respeito. Porque tudo no trânsito a gente tem que fazer o estudo. Porque, de repente, se você faz errado, tem como você voltar. É verdade. Entendeu? Então a gente faz em fase de teste, né? A gente faz a parte educativa e deixa ver como é que vai ficando. Se melhorar, tudo bem. Não precisa de aplicar mais recursos em cima daquilo ali. Porque hoje o recurso é do usuário, né? Da população. Eu acho que a gente tem que ter um pouco de responsabilidade com relação a isso. Aliás, um pouco não, muita responsabilidade. Né? E tem esse estudo, tem um semáforo também para ali no hospital, também, que é outro caos, né? Porque se você passar direto ali na Dom Almeida Lustosa, o retorno é ali no hospital. Não é isso? O semáforo seria muito interessante. Muito bom ali o semáforo naquele local. E tem um semáforo também pedido lá para ali onde já entra na Torre 1. Porque a Torre 1 vai ser um binário. Pronto. Né? Isso aí que nós vamos. Vai ser um binário, também já tem estudo. Acreditamos que aqui nós já estamos em fase, já quase finalização de uma nova licitação de sinalização horizontal e vertical, onde a gente aplicou em vários locais, né? Inclusive, nós colocamos um semáforo ali na Avenida B. Nova Metrópole, ali no Boi Companhia. Boi Companhia, pronto. Né? Rapaz, ali era acidente por cima de acidente. Ali melhorou. Extremamente ali o avanço, a melhoria. Reclamam do tempo, né? Mas o tempo do semáforo, quem dita o tempo do semáforo é o sinal vermelho, pelo menos foi o que o engenheiro me disse. E realmente o vermelho, ele tende a controlar o verde, entendeu? Então, já levei parte da comunidade, já discutimos, levamos o engenheiro, almoçamos ali no ali próximo, né, com parte da comunidade, de um lado e de outro. Então foi muita gente, muitas opiniões, porque hoje nosso trabalho da MT, como o prefeito disse, rapaz, humaniza o trânsito, Cavalcante. Enquanto puder humanizar o trânsito, tu humaniza. Isso é muito importante. Fala com o usuário, fala com os moradores. Nós fizemos uma intervenção também ali na, que chama, ali na Rua do Cabral, né? Porque tem o Mercantil do Cabral, Rua mas do tem Cabral. O Jales, a gente chama Rua do Cabral porque é o mais começa antigo ali no Jales, né? Exatamente. Quer dizer, nós fizemos ali uma mão única subindo, rapaz, mas melhorou bastante, mas continua, né? As infrações, mas melhorou bastante. Ali tinha briga, era um engarrafamento interminável. Ali era terrível. Você possivelmente, dificilmente passava. Absolutamente terrível, né? Então era um caos, a gente chamava de caos, né? Então a gente colocou essa sinalização, nós também colocamos um semáforo ali no Leblon, já funcionar o semáforo do Leblon. No Leblon eu me assustei porque quando eu tive lá foi bem no horário que as crianças iam saindo. Lá é uma via bastante extensa, né? Então
não podia, né, a gente jamais iria, né, deixar de atender. Fizemos o estudo de viabilidade, o semáforo está colocado, nosso amigo Assis Medeiros aí, o grande secretário Assis Medeiros, está providenciando. Um abraço para o nosso amigo Assis Medeiros. Está providenciando a parte da iluminação, né, da ligação lá do semáforo. É. Semáforo, então, ele já está todo prontinho. Já o pessoal do Leblon, né, vai poder passar ali com as crianças em paz. Mas ainda com cuidado, porque tem um pessoal que avança sinal, né? Rapaz, a infração de trânsito é terrível. São os maiores causadores de acidente aqui no trânsito, é realmente a infração. Deixa eu só mandar um abraço aqui, para ter muita gente aqui já assistindo nosso programa. Não. A Narda Costa, um abraço, Narda. Obrigado pela audiência. Ela diz, excelente programa. Parabéns, Luciano. Valeu, obrigado. Escolinha de treinamento do Jorge Elano. Valeu, Jorge Elano. Boa noite, um abraço para você. Obrigado pela audiência. O Charles Oliveira, já falei aqui. O Silan da Silva. Pio Silva. O Valtemir, meu amigo Valtemir, um grande abraço para ele. Valtemir, um abraço, Valtemir. Alexandre Barbosa. Que ele fala aqui, Rua Marcelo Maia, no Picuí. Falar aí com o Fernando Picuí para ver o que é que tem aí para o Picuí. Ele está ciente. Meu amigo César da Nordil, abraço para ele. Grande abraço, César. Secretário de Agricultura, Pecuária e Pesca de Caucaia. Grande abraço para ele. Valtemir diz aqui, grande Luciano Serra e Coronel Cavalcante, forte abraço. Um abraço. Francisco Ribeiro diz assim, aí é inteligente. Muito obrigado a parte que nos toca. Marcílio Santiago, já falei. Meu amigo Chico Duarte, que não está aqui hoje, né? Chico Duarte não está na TV Soura hoje. Fazendo compra. Rapaz, eu vou te falar uma coisa. Ora, saiu, né? O Fai Me Ri, né? O Arnaldo Mendes. Grande Arnaldo Mendes, um abraço para você. O Adriano Marinho da Silva. Fala aqui, o Adriano, vamos começar a melhorar tentando diminuir os buracos. Adriano, você tem razão. Agora, resolver problema de buraco com essa chuva que está aí é impossível. É jogar dinheiro fora. Algumas ações estão sendo tomadas pela Prefeitura de Caucaia para atenuar o problema, mas é muito difícil resolver nesse momento, porque chove todos os dias. E forte, né? Então nós temos que, infelizmente, aguardar, mas felizmente... Está chovendo porque precisa. Nós precisamos de chuva, né? Mas nós temos que esperar, a prefeitura tem que esperar, né, passar esse período de chuva, esse período de inverno, realmente para começar de forma intensiva e efetiva as ações para resolver essa questão dos buracos. O resto é só a oposição do quanto pior, melhor, reclamando, porque está oportunistamente, se aproveita da situação e fica se promovendo com isso. Né? Lucas Bim, um abraço para você, meu amigo Lucas Bim, assistindo aí com a gente. José Giovan, o Dodó, valeu Dodó, um abraço para você, olha aí. Grande abraço, conselheiro Dodó. É, sim. E o Dodó aí foi uma das pessoas que pediu lá também pra gente colocar o semáforo lá no Boi Companhia. Pronto, Dodó, tá aí. É uma beça, Dodó, né? Parabéns aí, o Dodó. A comunidade, né? A Ana Paula, Macambira Paulinha. Grande e competente secretário Coronel Cavalcante, parabéns pelo trabalho realizado à frente da Autarquia Municipal de Trânsito de Caucaia. Ela disse que é sua fã. Obrigado, Paulinha. Itamar Rocha, olá, boa noite, grande Coronel Cavalcante. Rapaz, o Coronel Cavalcante tem uma audiência danada aqui pra gente hoje. Tá aí o Itamar Rocha, mandando um abraço pra você. Um abraço, Itamar. Campelo do Icaraí, o Arnaldo Mendes. Luciano, boa noite. Em relação ao fluxo de veículo na Grande Jurema, não seria interessante um estudo por parte da prefeitura, ou quem sabe, a instalação de um semáforo na entrada do Araturi? O Coronel Cavalcante acabou de responder a sua pergunta. Vai ser colocado ali na entrada do Araturi, na rotatória do Shopping Jurema. Tem um estudo, né? Para isso aí, já tem um estudo. A gente já fez, como a gente diz, né? A gente fez a sinalização ali inicial, né? De teste. Isso. E já a gente já vai... melhorou bastante. Se não fossem as infrações de trânsito, se respeitassem a sinalização, teria melhorado mais. Tinha zerado o problema. É verdade. Lucas Bim, o Cleófas Tavares também assistindo aqui. Obrigado, Cleófas, pela audiência. O Gilson Menezes, Gilson também tá ligado. Adriana Albuquerque, parabéns, Luciano Serra.
Coronel, tem nosso respeito. Obrigado, Adriana. Jander Lopes, e quando vão asfaltar a rua, que é a única saída dos condomínios dos gregos na Jurema? É, realmente ali existe o projeto para asfaltar, está nas obras do CAF, tem que esperar só o cronograma e passar essas chuvas para que possa acontecer. O Luiz Brilhante, parabéns, Coronel Augusto Cavalcante, por sua gestão na autarquia de Caucaia. Obrigado aí, Luiz. Meu amigão, Luiz. Viu? Pronto, tá fazendo audiência. É aqui, metropolitano. É verdade. Adriana Albuquerque Metrópole, dizendo que é sua, né, fã. Obrigado, Adriana. A Marta Loyola está dizendo aqui, tem muito babão do quanto pior, melhor. É verdade, Martinha. Tem muito babão. Porque assim, tem a turma do quanto pior, melhor, que é formado por babões de um grupo que está aí se organizando, inclusive, minha gente. Foi até bom a Marta Loyola falar, porque existe um esquema aí de algumas pessoas reunidas para estarem nas redes sociais apenas denegrindo a gestão, apenas soltando fake news, e nós estamos investigando os nomes dessas pessoas, estão sendo rastreadas, e quem está por trás dessa organização. Tem gente aí bancando essas pessoas porque ninguém trabalha de graça, e nós estamos investigando, e eu vou citar o nome das pessoas que estão fazendo esse trabalho sujo aqui na oposição do quanto pior, melhor, e quem está por trás disso. Aliás, quem estão por trás, que são algumas pessoas, mas tem um cabeça aí. Tem um cabeça e eu vou dizer aqui no ar. Nós estamos investigando, estamos fechando essa investigação e nós vamos mostrar o que está acontecendo aqui. Porque tem gente que está torcendo para a ruína de Caucaia. E o grupo que torce por isso é o grupo do quanto pior, melhor. E nós vamos nominar as pessoas que estão nesse grupo aqui em breve. Aguarde. Deixa eu ver aqui, a Consuela também está ligada. Valeu. Valeu, Tuela, obrigado pela audiência. Ela está dizendo aqui, boa noite, Luciano Serra, abraço, valeu, um abraço para você. O Alexandre Barbosa, eu sentindo único na rua Torreão, sentindo único na rua Torreão, que o Coronel Cavalcante falou do binário. Vai ser um binário, parte vai ser sentido único também, né? Precisa de uma intervenção com bastante inteligência ali, porque realmente o fluxo lá é pesado. Muito pesado, e aquela Torreão já está saturada para ter duas mãos, né? Quando colocar o binário, vai melhorar bastante o trânsito aqui ali naquela área. Realmente é necessário já há muito tempo. Já na gestão passada tinha esse projeto. Não teve a coragem de implantar, mas nesta gestão, tá aqui, nós estamos com o presidente da Autarquia Municipal de Trânsito, vai ser implantado sim. E vai melhorar muito ali para a população daquela área. Todo mundo que usa aquelas vias ali para passar na Grande Jurema. Rapaz, é gente demais hoje ligada aqui no programa. Mário Regis ligado. Audiência, Luiz, tá boa, audiência? Tá show de bola a audiência. Rapaz, o Coronel Cavalcante trazendo muita audiência aqui para o programa hoje. Deixa eu dizer também que nós estamos com a Priscila Saldanha, que daqui a pouco vai passar a agenda de final de semana aqui para você. A agenda de final de semana aqui em Caucaia. Você que quer se divertir em Caucaia, Priscila Saldanha vai estar já aqui falando sobre a agenda do final de semana. Luciano, fala aí do Zé da Recaída. Essa Marta Loyola é danada. Um abraço para você, Martinha. Coronel, o que é que nós temos previsto? Então, só recapitulando. Mais um detalhe. Então, nós aplicamos semáforo no Metrópole, aplicamos também um semáforo ali onde era, acho que até pedido seu também, aquele semáforo do Araturi, que fica ali perto do Raio também, que deu uma melhorada, facilitou muito ali o trânsito e do Leblon. E tem mais esses três e tem mais outros aqui que eu não tô recordando, então tem vários locais que a aplicação, né, vai ser feito o estudo, né? A gente diz assim, rapaz, eu não prometo, mas fazer o estudo a gente faz, e se tiver viabilidade, porque é o seguinte, se fosse para colocar semáforo, a gente colocava, logicamente, em todo local, mas como ele é um pouco caro, a gente tem que fazer um estudo, é obrigatório fazer um estudo para que seja, para ver a viabilidade de ser colocado aquilo ali, entendeu? Então, foram mais ou menos isso aí, né, esse serviço, e
Vamos aqui pro centro da cidade? Centro da cidade. Agora eu só queria... Ou ainda tem mais alguma coisa sobre a Jurema? A Jurema? Não, eu queria só comentar que aquele semáforo ali do cruzamento da São Vicente Paula com a Avenida Central foi um pedido nosso, um pedido da vereadora Irenilde Fortunato e um pedido do Marlin ali também, liderança do Araturi. Ou seja, ali todo mundo trabalhando para melhorar realmente a condição ali daquele bairro. Então, foi um pedido realmente de todas essa liderança e da vereadora do bairro ali do Araturi. Agradecer ao prefeito, né, que autorizou. Que principalmente agradecer o prefeito. Ele é que autoriza, né? É, que autorizou. Manda. Era uma luta. Tudo, Cavalcante, a gente vai lá e faz. Ali Cavalcante, faz. Foi uma luta ali na gestão. Foram 8 anos. Imagino quanto tempo, né? 8 anos. Eu dei entrada naquele pedido na primeira gestão do prefeito Osso. E aconteceu um fato rapidinho aqui que eu vou lhe falar. Nós conseguimos um semáforo de pedestre ali de frente para a Casa Brasil. E foi colocado o semáforo ali, foi instalado o semáforo, testado, ficou funcionando. À noite, quando foi pela manhã que eu acordei, tinham retirado o semáforo. Um vereador, preste atenção, um ex-vereador, foi no prefeito e disse: olha, o Araturi não tem nenhum vereador. O Metrópole tem. Eu não aceito aquele semáforo lá, porque nós estamos precisando do semáforo aqui no Metrópole. E aí, imediatamente, o semáforo foi tirado de lá e foi colocado no Metrópole. Está lá no Metrópole até hoje. Entre os colégios ali, né? Isso. Ali nos próximos São Raimundo. São Raimundo. E o semáforo foi retirado ali de frente da Casa Brasil. Foi um pedido meu, eu não era vereador. Era apenas uma simples liderança, não tinha força política e aí foi retirado de lá. Agora, prefeito Naumi, atendendo o pedido dessas lideranças que eu já citei aqui, está lá o semáforo e não saiu de lá. Está lá e vai ficar. Vai ficar. A gente foi... Aliás, aquele semáforo ali, você está falando do... Do Estação de São de Paulo com o central ali do Quartel do Raio. Certo, certo. Vai ficar lá. E esse dos colégios ali, Luciano, aqui só para a gente deixar registrado, ele estava com mais de um ano, né, sem funcionar, porque tiraram tudo, né, ficou só as caixas, a gente reinstalou aquele semáforo ali. Ali foi outro serviço da nossa autarquia de trânsito, né? E antes do centro, deixa eu dar só aqui uma deixa aqui do serviço que a gente já sim, fez, sim, né? Sim, sim. Então hoje a nossa autarquia, né, ela recebeu o certificado de melhores do Ceará no Maio Amarelo, na Semana de Trânsito. Hoje nós fizemos uma renovação de 100% da frota, né, das viaturas. Hoje nós temos três Gol, nós temos 2 troller, tem 16 motos. Nós terminamos agora, essa semana passada, nós terminamos o curso de motociclista operacional, onde um equipamento, né, que é caro, que é uma moto, é em torno de R$27 mil, ela vem toda equipada. E a gente teve o zelo, né, de fazer esse curso, até porque dá mais segurança na pilotagem. Então, claro, a gente terminou. Para quem está, né, guiando a moto e para os pedestres. Já vai certificar os concludentes, né? E agradecer aí aos instrutores aí, o Josino, Paulo Silas e o. Esqueci o nome agora, mas também está de parabéns, pessoal que fez essa força aí para resolver e para dar esse curso, né? Que a gente precisa tanto ter habilidade em cima dessas motos. É uma tacada de mestre que eu chamo, foi a ideia do Naumi trazer, cara, o atendimento ao público no Iandê. Muito bom aquilo, né? Muito bom. Qual era o problema ali, Luciano? O cidadão ia lá para a autarquia, pegava, né, os boletos que teria que ir para regularizar o carro, vinha no centro, pagava esse boleto, retornava lá para a autarquia para a gente liberar. Então, o que é que ele faz hoje? Hoje ele vai lá no Iandê, todos os serviços internos, né? Resolve tudo lá. Resolve tudo lá. Tem um caixa, tem uma loteria que é vizinha, colado. Verdade. Ele pode até pegar e colocar aqui, vai, paga isso aí para mim. Quer dizer que ficou um negócio fantástico, entendeu? Então, é uma das ideias, né, para humanizar, para melhorar, né, o trânsito que... Já ouvi muitos elogios do atendimento lá desse posto avançado da MT ali no Shopping Andor. Muitos elogios.
Vamos melhorar mais ainda, porque a gente está tentando colocar mais dois para fazer um revezamento, até para, né, para aprendizado. Então foi um negócio fantástico para a autarquia de trânsito. Né? A sinalização, a sincronização, hoje a gente estava com um problema naquele semáforo ali do... depois do Bradesco, né? Porque a gente implantou aqui na cidade a onda verde. Me lembro. Onde o semáforo abre, né? Isso. E dá uma certa fluidez, né? Então, isso tudo no centro. Então, vamos voltar aqui pro centro, para dar umas rápidas pinceladas aqui a respeito do centro da cidade de Caucaia. Então, no centro da cidade de Caucaia, pessoal, nós temos um gargalo, né? Que seria um dos primeiros pensamentos nossos ao chegar na autarquia, né? Inclusive visualmente e participar do dia a dia ali daquele trânsito, né? Seria retirar aquela parada da Zeni, porque ali já não é mais parada de ônibus. Ali já é um terminal de ônibus, porque ali é todo transporte coletivo para ali. Principalmente as Topix que param e demoram demais para sair. Rapaz, atrapalha demais o trânsito ali, as Topix. E a gente tem até um estudo, né? Que na realidade isso aí é a Secretaria de Transporte, a Socorro Queiroz também, Queiroz, que é preocupadíssima. Um abraço aí para a doutora Socorro, né? Queiroz. Grande pessoa, grande ser humano, que está idealizando essa retirada, né? Essa retirada dessa parada, porque a caixa de trânsito, ela é pequena. Então a gente colocando ela lá perto do correio ali, ela já vai melhorar, porque aquele espaço ali é maior, né? E talvez não cause tanto transtorno para a parte ali do trânsito ali da Coronel Correia. E dizer que a Coronel Correia, antes, que era um pleito, outra coisa, um pleito de várias e várias administrações, a gente ter um convênio para atuar, né, fiscalizar ali na Coronel Correia. Eu não sei se você chegou a ver, dificilmente a gente atuava ali, por quê? Porque não tinha esse convênio. É verdade. Então, na gestão do Nomi Amorim, né, em 11 meses... 11 meses nós conseguimos aquele convênio. Hoje a gente faz a chamada de trânsito ali. Hoje a gente acompanha pelas câmeras de vídeo monitoramento que a gente tem. O disciplinamento do trânsito melhorou bastante. Que está em fase de teste. Agora recente teve uma discussão muito... na Câmara teve uma discussão muito polêmica, né? Entendeu? Então várias pessoas, inclusive a presidente tem um ofício nos chamando, acho que terça ou quinta-feira nós vamos estar lá também, a respeito do centro da cidade, a respeito desse trânsito pesado que ficou no centro da cidade. Mas nós temos que nos lembrar que o viaduto, né, o viaduto lá que foi, né, atingido lá pela MUB, ele está em fase ainda de reforma, que ou reforma para demorar. Previsão é para final, então, de abril. O que acontece? Lá o asfalto estourou. Não é negado, pensa que é só asfalto aqui da cidade que estoura, não. Se você for lá, a BR tá toda estourada. É verdade. Né? É muita chuva. Não tem como. Então estourou o asfalto. O pessoal não quer fazer o circular lá, já chegando no toco, para voltar, para entrar ali pelo Metrópole, né? E subir novamente ali as alças para pegar a BR. A sorte é que eles fizeram lá uma intervenção e abriram dos dois lados. Mas mesmo assim, os caminhoneiros se jogaram aqui para dentro da cidade. É verdade. Quando aconteceu, né, esse trânsito pesado, que é de caminhão de carga, dentro da cidade, já é um caos. Aí triplicou. Triplicou, é verdade. Aí ficou uma loucura, né? Aí eles fizeram essa intervençãozinha lá, deu uma melhorada, mas o trânsito continua complicado. Eu creio que assim que liberar lá, a gente vai tomar um refrescozinho com relação ao trânsito. Então, tendo esse resultado lá, que é o reparo do viaduto, e a gente vai dar uma mexida nessa parada, né? Com certeza vai melhorar. Mas, Coronel, já foi feito isso. Né? Alguém já me diz, rapaz, já foi feito isso. Eu digo, rapaz, pois nós vamos tentar de novo, né? Porque na realidade ali, o que está precisando é de uma intervenção de faixas,
né, de trânsito. A gente já tem um estudo ali que cabe três carros, né, três carros. Certo. Né? De repente a gente faz até uma faixa exclusiva para transporte coletivo, que é uma coisa viável, como eu disse. No nosso pensamento aqui, o melhor seria tirar os carros do centro da cidade. Né? Infelizmente não vai ter como a gente tirar ali da Coronel Corrêa, porque é uma rodovia federal, e deixar a parte coletiva, deixar a população comum mesmo, né? Assim, o que mais precisa é que anda de ônibus, e ter o ônibus ali, né, parando nos locais, da parte comercial, onde você vai fazer compra, onde você vai vender, negociar, etc. Entendeu? Então, tem esse estudo. E a outra, né, e a outra poderia ser a do Bahamas, a gente afastar ali mais para frente. Muito um pouquinho. Muito importante também, né? Essa do Bahamas. Então, muito cara, importante. Então, é dizer que a gente tem... isso tudo está em estudos, né? As secretarias, a MT e a Secretaria de Patrimônio, que engloba o transporte, está engajado nesse estudo, né? Nós temos à frente aí também o doutor Carlos Eduardo, que é uma figura fantástica também. Que abraço tá, pro Carlos Eduardo. Que está nessa orientação, né? Que está nessa. De muita importância. Nesse pleito. E muito competente, viu? Né? E tudo isso tá ligado à mobilidade urbana. Nós temos como sugestão também para a mobilidade urbana, assim que a gente fizer aí os reparos necessários na integração, uma ciclovia ligando a praia, né? Metrópole à praia. Nós temos do Tabapuá para o centro, do centro já pega para a praia, do Pabo Sul para o centro, quer dizer. A gente está com essa ideia de mobilidade até para facilitar, para tirar esses carros, né? Que o objetivo é esse, é diminuir o fluxo de carro, né? O cara de bicicleta, ele vai fazer o exercício, né? Ele vai trabalhar. Não, e é muito importante. É até saudável, né? Até muito importante. Deixa eu só lhe pedir licença aqui só um pouquinho, porque tem gente demais aqui. Pois não, é pra ser assim mesmo. E eu, se não falar o nome de todo mundo aqui, o pessoal me pega lá fora. Um abraço para Patrícia Almeida, Patrícia do Itambé. Valeu, Patrícia. Obrigado pela audiência. Grande Patrícia, um abração aí, viu? É sim. Morena linda que mora no meu coração. Ora! Um abraço, Patrícia. Gente, Jander boa. Lopes. Rapaz, deixa eu botar aqui. O Cacá pisa que não tem o que fazer. Daqui a pouco eu digo o que é que o Cacá disse. Jander Lopes. A rua que sai de frente, o Compre Max da Jurema, para sair na quarta etapa do Conjunto Ceará, que é mão dupla e tem vários colégios do lado e não tem um sinal para pedestre. Ele está falando da Cruzeiro Velho que foi mostrada acolá. Exatamente, tem um cruzamento lá embaixo que tem o CID, tem o colégio na esquina e as pessoas pedem muito o semáforo para pronto, ali. A gente pode depois dar uma verificada fazer um estudo de viabilidade e se não aplicar as placas, né? Pronto, aí Jander já tem já a perspectiva aí para o seu pedido. Valeu, obrigado pela audiência. Tem o Rogério Machado, show do RM, campeão de audiência aqui na TV Souri. Valeu, Rogério. Ele diz aqui, boa noite, Luciano Sérgio, excelente programa, amigo. Um abraço ao estimado Coronel Cavalcante. Um abraço também. A Nina Costa, boa noite, Coronel. Um abraço. Nina, grande figura, né? A Nina trabalha, tem projetos aí de... Sim, com relação à alimentação, de... Um abraço pra ela, obrigado pela audiência. Kelly Medeiros, minha querida Kelly... Parabéns ao Coronel Cavalcante pelo trabalho desenvolvido na MT. Você é um exemplo para o nosso município. Obrigado, Kelly. Um abração. Valeu, Kelly. Um abraço para você. O Cacá Pires está dizendo assim, vixe, Luciano, está ficando velhinho, está usando óculos. Um abraço. Grande abraço, Cacá Pires. Né? Cacá Pires aí tem segurado aí com o braço. É, o Cacá aí nessa nova função ali assessor especial, realmente trabalhando muito. Muito trabalho, muito trabalho. Várias ações entre as secretarias. Juntando, né? Isso, juntando o pessoal, agregando. Que é muito importante. Né? Então, parabéns o Cacá aí por essa nova função e pelo desempenho, né, que está tendo aí nessa nova função. Dizer para ele que ele já usa óculos há muito tempo, né? O Alexandre Barbosa, aquele sentido da rua Jerônimo Amaral era para ser um sentido único. Jerônimo Amaral, o coronel vai anotar aqui e vai dar uma verificada. Todas essas solicitações aí, a gente vai dar uma olhadazinha com carinho. Vai dizer que a gente vai dar uma olhada com carinho. E vocês, né, que são usuários, que passam o dia a dia, podem mandar sugestão aqui pro programa, então,
os próximos programas, Luciano anota, manda para mim. Sim. Ou então vai lá na MT com muitos. Rapaz, interessante, cidadão comum. Cidadão comum vai lá na autarquia. E é muito vai importante lá, isso. Porque lá, hoje a nossa autarquia ela é aberta ao público. Ela não tem, a gente recebe qualquer um. E os caras vão lá sugerir, a gente olha, as lideranças. Eu gosto de encaminhar as lideranças, tipo, rapaz, procura lá o vereador, que é mais fácil, né? O microfone tá lá, ele cobra. É, e eu sempre digo, e é pra cobrar. Ali entendeu? É a casa do povo, né? É pra cobrar, é pra elogiar quando tiver bom, é pra criticar quando tiver ruim. Porque eu sempre digo, na crítica é que a gente acerta mais, sabia disso? É, agora existem as críticas construtivas. Não, a crítica, eu tô falando de crítica. E a crítica de má fé. Aquela de má fé a gente não dá ouvido. Ó, o Domingos Neto tá ligadinho aqui dizendo que quero parabenizar o belo trabalho do Coronel Cavalcante. Grande Domingos Neto. E do Carlinhos. E pedir ao Coronel para fazer mão única lá no viaduto aqui perto do Bradesco. Pronto. Só dá essa dica aí para ele. É outro sonho nosso, entendeu? A gente abrir aqui a Joaci, né? Porque a Joaci era aberta. Eu era não sei aberto. Por cargas d'água. Metrofone. Fecharam ali, fecharam. Inclusive ainda tem até a passagem de nível lá com semáforo e tudo. Fecharam. Fecharam. Não sei por quê. Determinação porque... do Metrofone. Pelo menos é o que me disseram. É, mas aí é um sonho nosso, digo o Luciano, que é um sonho... O Domingos Neto. Domingos Neto aí, que é um sonho nosso transformar... Aquilo ali, mão única. Marta Loyola tá perguntando, o coronel, cadê o abraço dela? Marta Loyola, grande abraço, entendeu? Você né, é uma pessoa que sempre tá... ativa aí, ativa, né? Nativa, né? E a gente observa, né? Valoriza né, o trabalho de quem critica. Eu sempre, às vezes, digo, assim, é o seguinte... por exemplo, algumas pessoas, ela tem só o dom de criticar. Ela tem a crítica dela é pesada. É verdade. Entendeu? A crítica. Mão... Às vezes chega até a se estressar. É verdade. Mas eu digo, ela, rapaz, tenha calma que tudo resolve. É. Vá lá, converse, né? A gente sempre tá de portas abertas, abraçando, conversando. Mas sentando é uma guerreira. Pra fazer o atendimento. É. Mas é de cada pessoa, né? É. Félix Fernandes, falta só duas carradas de areia e limpeza ao redor da arena. Você é o melhor, coronel. Você é o melhor, vírgula, coronel. Um abraço, Félix. Daniel Vieira, grande Coronel Augusto Cavalcante. Obrigado, Daniel. André Luiz, boa noite, Coronel. Por que não deixar os ônibus nas ruas paralelas? A Coronel Correia e Edson da Mota Correia, deixando elas somente para veículos pequenos e aumentando assim o fluxo de pessoas nas ruas. Ele já quer o contrário. É, mas aí é que é o André, né? André Luiz? É. Então, André Luiz, rapaz, a ideia, como a gente falou aqui no início do programa, talvez você não tenha acompanhado, que a mobilidade urbana hoje o foco é o pedestre, né? Então o pedestre hoje é a prioridade no trânsito. Então a gente tem que pensar trânsito para pedestre. Por exemplo, o transporte coletivo é para pedestre, né? Então acredito eu que 40 pessoas dentro de um ônibus, né? É diferente de 40 carros numa avenida. Então o trabalho é o contrário, né? A gente pegar o coletivo, que é o pessoal que mais precisa... Né, que vem de todas as localidades aqui para o centro da cidade e coloca ele ali perto do comércio. Melhora para ele e melhora para o comércio da cidade. É verdade. O Éder Fernandes também está assistindo. Um abraço, Éder. Obrigado pela audiência. O Lúcio Serra. Valeu, Lúcio. Um abraço para você. Está assistindo o programa, né? É para estar trabalhando, né, meu camarada? Eu sei que você está aí no carro assistindo o programa. O Rivaldo Viana, o Charles Oliveira, Areninha para o Icaraí. Deve ir também Areninha para o Icaraí. Olha, a gente não fez nenhum break, né? Vamos rodar aí o nosso comercial, já a gente volta 30 segundinhos. Agora é o tempo de ver Calcaia crescer. A Prefeitura entregou a Unidade Básica de Saúde Francisco Ferreira da Silva no Itambé. A unidade foi totalmente reformada, ampliada e equipada. É considerada uma unidade modelo e foi premiada com o selo bronze. Eu quero parabenizar a Prefeitura de Calcaia, viu, por esse excelente trabalho. E agora, no mês de março,
eu já posso anunciar hoje aqui que nós vamos ter 2 médicos fazendo residência aqui. Sairemos de 3 para 5 médicos. Durante o evento, a prefeitura entregou uma nova ambulância e um consultório dentário. E nós sabemos dessa responsabilidade do prefeito, esse empenho, essa dedicação, esse amor que ele tem por essa cidade. Você pode vir aqui agora no Itambé, vim aqui para o posto de saúde, não só para visitar o posto de saúde, mas para fazer a sua consulta. A nossa missão é cuidar muito bem de você. Prefeitura de Caucaia, a nossa missão é cuidar de você. De volta, são 20 horas, 11 minutos, nosso programa já estourou, o tempo, a produção aqui já está me chamando a atenção, mas a gente tem uma matéria para mostrar aqui, rapidinho, que foi o reajuste, aliás, a equiparação do salário dos ACS, ou seja, dos agentes comunitários de saúde e dos agentes comunitários de endemias, ao piso nacional. Teve um reajuste de 23%. Os agentes comunitários da saúde e os agentes de combate às endemias de Caucaia terão os salários adequados ao piso nacional das categorias. O valor é previsto na Lei Federal de número 13.708, de 2018. No município, passa a valer em razão de proposta encaminhada nesta quinta-feira, dia 28, pelo prefeito Naldinho Amorim, a Câmara Municipal de Caucaia, que aprovou hoje. Com isso, os profissionais receberão R$ 1.250,00 como vencimento base, e não mais R$ 1.014,00. A matéria foi aprovada por unanimidade pelos vereadores e representa reajuste imediato de 23,27%. O benefício é retroativo a janeiro deste ano. De forma escalonada, no entanto, o salário dos agentes aumentará ao todo 52% até 2021, quando passará a ser de R$ 1.550. Caucaia hoje tem 456 agentes comunitários de saúde e 184 agentes de endemia. Ao todo, são 640 profissionais. O prefeito Naldinho Amorim destacou que esses profissionais são de crucial importância na garantia do direito fundamental à saúde. Por isso, a prefeitura busca uma parceria com seus servidores, valorizando o trabalho de cada um e reconhecendo os direitos e garantias individuais, fecha aspas. Eu só queria passar aqui, pode trazer esse, por favor, o salário atual dos agentes comunitários de saúde é R$ 1.014,00. Com o reajuste, o novo piso passa para R$ 1.250,00 mais produtividade, que é um valor flutuante. O piso em 2020 passará para R$ 1.400 e 2021 R$ 1.550. Já os agentes de combate às endemias, o salário atual também é R$ 1.014. O novo piso passa agora para R$ 1.250, mais diárias, que gira em torno de R$ 500. O piso em 2020 irá para R$ 1.400, mais as diárias. E o piso em 2021 passará para R$ 1.550 e mais as diárias aí de R$ 500. Parabéns aí à Prefeitura de Caucaia, parabéns aos agentes comunitários de saúde, os agentes de combate às endemias que receberam esse reajuste, justíssimo esse reajuste. Parabéns ao prefeito Naldinho Amorim, que apesar de todas as dificuldades, deu aí um aumento de 23% para essas duas classes muito importantes aqui para a saúde do nosso município. Vamos passar rapidinho aí para as vagas de emprego? Rapidinho para a gente falar aqui, eu já vou falando, depois você coloca na tela a outra, isso aí. Vamos lá, tem ajudante de carga e descarga de mercadoria, 2 vagas, isso aí é para pessoa com deficiência. Cobrador de transporte coletivo, 5 vagas. Cobrador externo, 2 vagas. Consultor de vendas, 4 vagas. Copeiro, 1 vaga. Cozinheiro geral, 3 vagas. Cozinheiro geral, mais 1 vaga, que deve ser para outro estabelecimento. Cozinheiro industrial, 1 vaga. Eletrotécnico, 3 vagas. Empregado doméstico nos serviços gerais, 1 vaga. Instalador de equipamentos de comunicação, 2 vagas. Mecânico de equipamentos industriais, 1 vaga. Motorista de caminhão, 5 vagas. Operador de jato de água em Minas, 1 vaga. Atenção para representante comercial autônomo, 50 vagas. Técnico em segurança do trabalho, 1 vaga. Vendedor interno, 2 vagas. Vendedor porta a porta, 10 vagas. E vendedor pracista, mais 4 vagas. Tem a próxima aí, que essa aí tem um destaque, que foi colocado lá pelo Cine Caucaia. Empresa parceira recruta trabalhadores para a seguinte vaga: instalador de equipamentos de comunicação. Precisa ter experiência com comprovação na carteira, no mínimo de 6 meses. Categoria
é a CNH categoria A, que é moto, né, coronel? É, realizar vistorias, dar suporte e manutenção da rede de internet e assinantes, desconexão de equipamentos, ensino médio concluído, preferencialmente cursando técnico em elétrica, eletrotécnica ou telecomunicações. Os interessados dirigir-se ao Cine Municipal de Caucaia, que fica ali na rua Coronel João Licínio, número 477, no centro de Caucaia, que tem a coordenação do meu querido amigo Alexandre e tem a coordenação geral aí da nossa secretária, lindíssima secretária Laís Salles, muito competente, a nossa querida secretária de Trabalho e Empreendedorismo de Caucaia. Coronel, vamos fazer o resumo final aí? Bom, vamos lá. Algumas ações, né, agora para 2019, estão sendo já finalizadas. Por exemplo, o Zona Azul, nós estamos aí finalizando, né, uma empresa contratada aí que vai passar aí uns 10... Tem previsão da implantação desse Zona Azul? Na realidade, já era para a gente estar com Zona Azul em funcionamento, mas é como eu disse, a licitação, tem os recursos, né? A burocracia da licitação, né? Também tem o vídeo monitoramento que está com a CAF, né, que vai ser implantado. Nós temos a ideia aí da licitação para um pátio terceirizado, que hoje Fortaleza hoje, um pátio terceirizado, não é mais o Detran, né? Fortaleza hoje ele tem um pátio terceirizado. Então lá eles regularizam o carro, entendeu? Porque aqui a gente apreende, o carro que é apreendido aqui a gente manda para o Detran. Quando é leiloado, fica por lá. E o pátio terceirizado não, vai trazer esse benefício da gente pegar, se o carro não aparecer em tempo, né? Que tem um tempo de pátio, ele vai ser leiloado e esse recurso fica aqui na autarquia, vai ficar na autarquia e será aplicado de retorno no trânsito. Né? E como a gente já falou, né, nós temos aí a sinalização da Avenida Dom Pedro Lustosa, rotatório do Araturi, o binário da Torre 1. Né? O vídeo monitoramento na área litorânea, Padre Romualdo, também a sinalização centro Padre Romualdo, né, que será contemplado. Uma das coisas que eu queria deixei aqui para o final, que inclusive foi um pedido da deputada Érica Amorim, né? Tem pedido também de parlamentares, né? Parlamentar aqui nosso. Municipais. Né? Municipais, né? Que seria, Luciano, pagar através de cartão, aonde seria essa notificação parcelada, né? A gente vai ver aí duas, três, quatro vezes, porque muitas vezes, né? Para você regularizar o carro, você vai verificar, tem uma notificação, tem uma multa, né? Como a gente chama notificação, né? Aí de repente você não está com o dinheiro para regularizar, rapaz, tem que regularizar hoje tudo. Então lá pela internet você faz o pagamento, regulariza, né? Fica mais fácil. Então, é um pedido da nossa deputada, a gente está... Um abraço aí para dona Érica, né, nossa deputada estadual, que já está atuando na Assembleia Legislativa aqui do nosso estado. A gente está quase concluindo, né, essa parte aí desse pagamento, isso aí vai facilitar... Lhe fazer uma pergunta, aproveitando a deixa. As multas federais e estaduais poderão ser pagas no Detran, aqui na loja avançada da MT, também parcelado? Ou não, só multas municipais? Assim, como eu disse, cada um no seu quadrado. Né? Cada um no seu quadrado. A da autarquia de trânsito, né? Aqui no Iandê, né? Lá, aliás, você pode pagar em qualquer local. Isso. Né? Você pode pagar em qualquer local. Mas eu estou perguntando se a federal ou estadual pode pagar lá. Eu acho que Fortaleza já está parcelando, o Detran já está parcelando. Sim. Né? Se não falha a memória, o Detran é o MC e Detran. É porque assim, os órgãos fiscalizadores, PRF, DENIT, né? Detran e as autarquias da MCs, né? Que são os estaduais e os municipais, e os Demutrans. Né? Então a gente está trazendo, né, essa novidade, né? Aí pela clarividência aí da nossa deputada, e foi um pedido dela, e a gente está quase concluindo. Já você vai conseguir parcelar sua notificação até... Excelente notícia aqui trazida pelo coronel. Com uma melhoria de você regularizar seu veículo. Muito bom. E poder andar tranquilo, tá bom? Deixa eu só chamar aqui a Priscila para passar a agenda do final de semana. Rapidinho, Priscila, para a gente que nós já estamos estourados aqui.
Deixa eu só, vamos só mostrar a nossa querida Priscila, né? Nós estamos hoje aqui, tá cortando o apresentador, mas não tem problema não, porque o apresentador, ele é grande mesmo. Pronto. Tá aqui, Priscila, valeu, boa noite. Boa noite, agenda, boa noite a todos. Agenda do final de semana, corrida hoje. Rapidez. Tem na tela? Tem arte na tela? Vamos lá, Priscila. Olha, começando com a quinta-feira, hoje, né? Tem Jonas Martins no Rústico. Hoje já? Hoje. Show de bola. Jonas Martins, sertanejo, no Rústico, Espetaria, ali na Joaci, Sampaio Pontes, 840. É um sertanejo muito bom. Na mesma casa, no Rústico, tem grupo Paquerou. É, Paquerou eu conheço. Muito bom esse grupo, muito bom. É, sábado 30 parece do 3. Parece o Silva ali, né? No meio do lá. Sábado 30 do 3, às 19 horas, no Rústico também, né? Pagodinho de quinta-feira, né? Não, é sábado. Sábado, né? Isso. É. Hoje eu pulei para sábado, porque é a mesma casa, né? Certo. Mas no Forasteiro, Forasteiros Prime, no Metrópole, tem pagodinho de quinta-feira com esse o grupo que TNS. É isso que quem se antecipou foi o apresentador. Pronto, TNS muito bom também. Isso hoje, a partir das 21h. Hoje tem Quinta do Camarão no Canto do Camarão, na Praça do Planalto Calcaia. Muito bom ali na Praça muito do Planalto. Bom, muito bom, meu amigo Robério lá. O camarão tá R$30 o quilo hoje lá, viu? E o preço, a hora, preço. Promocional, vamos aproveitar que hoje é o dia. É, com certeza. No mesmo Canto do Camarão, em abril, dia 6, no sábado, vai ter Xandão. Xandão. Que é o forrozeiro daqui da nossa Calcaia, né? Estourado. É, Canto do Camarão. Canto do Camarão, dia 6 de abril. Planalto Calcaia. Isso. Em 20 de abril, sábado de Aleluia, temos Facó e Juan. Rapaz, meu amigo Facó e Juan. Meus amigos aí, a dupla retornando aí, fazendo o maior sucesso. Isso, voltando. Grande abraço a eles. Isso em Croatá, num distrito lá em Ocara. Inclusive, tá assistindo o programa, o Facó. Tá assistindo. Grande abraço pro meu amigo Facó, assistindo aí o e programa. E se tudo der certo, eu irei cobrir o evento, viu? Fui convidado pra cobrir o evento lá. Vai cantar? Rapaz, tamo aí. Onde é forró e sertanejo, a repórter faz tudo, né? É, sim. É, aqui no dia 11 de maio, vai ter o lançamento do DVD da Vanessa Barros. Retrô, com vários convidados. Vanessa Barros. Isso, lá no Icaraí, no Cucabara. E vai ser muito estourado também, tá? Ela tá fazendo um DVD muito bom, Vanessa, muito boa. E vai ter vários convidados lá. Vamos convidar a Vanessa pra vir aqui mostrar o DVD. Vamos, sim, com certeza. É? Tá fazendo lá na HTM, do meu amigo Eri Rodrigues, e tá ficando muito bom, viu? Muito bom, show de bola. Tá bom? Tem mais alguma coisa aí? Não, só uma boa noite, um bom fim de semana a todos. Próxima semana você não tá mais grava? Gravo, vai ser gravação. Então na próxima semana, a agenda aqui pra Calcaia será gravada. A Priscila não estará aqui, mas também estará trazendo as novidades pro próximo final de semana. Priscila, obrigado. Valeu, parabéns pelo trabalho. Olha, minha gente, deixa eu mandar uns alôs aqui pra gente finalizar, né, o programa. É, a gente não vai exibir hoje as dicas de saúde do Dr. Moacir Rosa. Eu vou ficar devendo a vocês para a próxima semana, porque nós já estouramos aqui em mais de 20 minutos o programa e a produção tá pra pular com os dois pés aqui em mim, aqui. É, por cima da mesa ali. Deixa eu dizer aqui. É, Cacá, deixa eu ver aqui, Rayane Araújo. Um abraço para Rayane Araújo. Coronel, a rua que sai da KPM para o Conjunto Ceará é rota de ônibus na Jurema. Está quase intransitável, tem um buraco que faz 5 anos. E ninguém faz nada por isso. E a gente sempre fala que a Jurema não tem representante do povo. Rayane, essa rua que você está falando aí, ela está na relação de obras do CAF. Então, essa rua deverá ser toda recapeada. Nesse momento, nós falamos aqui, esse período de inverno é impossível resolver o problema dos buracos. Infelizmente, nós temos que esperar passar esse período de chuvas e aí a gente pede a compreensão realmente de todo mundo que passa, que está aí transitando em Calcaia. Não só em Calcaia, Fortaleza, está o estado do Ceará, os municípios que estão recebendo essas chuvas intensas aí nessas últimas semanas, estão passando pelo mesmo problema. Tá certo? Um abraço pra você, obrigado pela audiência. A Muzinha, abraço pra você, Muzinha. Show de bola o programa, parabéns. É, o Francisco Ribeiro, né, tá assistindo. O Facó, já falei, um abraço pra ele. O Alexandre Barbosa,
mora aqui mora nos Cariocas, na Jurema, e falta iluminação pública. Olha, você tem uma ideia, Alexandre? Aí nos Cariocas, o prefeito já está com um projeto de implantação de uma praça e uma areninha aí nos Cariocas e a revitalização de toda a iluminação aí do Marechal Rondon. Brevemente, essas obras deverão começar para você aí ficar mais satisfeito, né, aí no seu bairro. Valber William também está ligado com a gente. Obrigado, Valber. Um abraço para você. O Robério Dias, o Elson Rodrigues, a Joana Silva, o Francisco Ribeiro. Vou ter que dar uma corridinha aqui, porque nós já estamos estourados mesmo. Francisco Silvestre. Silvestre, um abraço para você. Grande liderança lá do Nova Metrópole. O Doge da Jurema. Cuida, grande Luciano e amigo Cavalcante. Valeu, meu amigo Doge. Um abraço para você. Facó, cumprimentar você, Luciano, e parabenizá-lo pela qualidade da sua apresentação. O programa está crescendo. Temos notícias interessantes e já faz por merecer, inclusive, um horário na TV aberta. Parabéns. Valeu, meu amigo Facó. Um abraço para você. Obrigado aí pela gentileza. Doge da Jurema. Luciano, você, tudo a ver. Valeu, Doge. Olha, minha gente, nós realmente hoje estouramos. São 20 horas 25 minutos. Queria agradecer o Coronel Cavalcante aqui pela presença. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá sem áudio aqui o Coronel Cavalcante. Queria agradecer aí a sua presença aqui, parabenizá-lo pelo belo trabalho que você vem fazendo ali à frente da Autarquia de Trânsito, junto com o Carlinho, toda a equipe ali da Autarquia de Trânsito. Realmente, a gente está vendo que o trabalho não é realmente fácil. O problema do trânsito em Calcaia é um problema muito sério, muito complicado, mas hoje nós temos certeza que temos pessoas competentes e, acima de tudo, comprometidas com a questão pública, que isso aí é muito importante. Então, parabenizar você, o Carlinho, toda a equipe ali da MT, e dizer que o nosso programa está sempre à disposição aqui para você, sempre que precisar. Perfeitamente. Nós aqui agradecemos a você, Luciano Serra, pelo convite. Não deu para a gente conversar tudo, mas deu para a gente dar mais ou menos aqui uma explanada, né, do nosso trabalho, meio do Carlinhos. E agradecer novamente ao prefeito Naomi Amorim pela sua, né, confiança. Pode mandar um alô? Pode sim. Mandar um alô aqui para a turma do Biriba lá, Pascoal, Finfa, Dodó. Ei, tudo joga Biriba. Tá, turma boa. Né? Tony Rios. Pode esquecer não, né? Raimundão vai pra lá também, Raimundão. O Kleber lá do Araturi, Edivaldo, o Gordinho, que é o Marcos, e o Fabinho. Então, um abraço aí pra turma do Biriba, a gente ainda vai dar uma passadinha lá. A mesa é grande. Então, Luciano, a gente agradece, né, e agradece também a parte interna, né, na parte interna lá da autarquia, né, que também dá o gás pra que a coisa funcione. E a todos que participaram. Então, uma boa noite, que Deus proteja a todos. Olha, minha gente, gostaria de agradecer principalmente a você, que ficou ligado até agora com a gente aqui desde as 19 horas, 20 horas e 30 minutos. O programa hoje bateu recorde no tempo, né? E dizer que na próxima quinta-feira estaremos aqui de volta com mais informações aqui para você de Calcaia, de Fortaleza, até porque o nosso programa vai para o Brasil todo pela nossa rede social. Muito obrigado a você. Quinta-feira estaremos juntos a partir das 19 horas aqui no Conexão Direta na TV Souri, a sua TV na web. Grande abraço.
TV Souri, sua TV na web. facebook.com.br/TV Souri Calcaia.